investimento na estrutura da fazenda, mudanças na gestão do negócio e no processo de manejo e alimentação dos animais. Medidas que transformaram a vida do pecuarista Gilson Rodrigues em Minas Gerais. Com o apoio do Senar, a produção de leite aumentou mais de 600% e a família já colhe os benefícios. Está construindo uma casa nova. Trabalhava com máquina e aí eu tive o privilégio de ter essa terra, né? Aí eu vim para cá, mas para mim foi tudo novo. Aí não conseguia fazer as coisas direito porque eu não conhecia gado. Na verdade, eu não tinha mexido ainda com gado e mexia só com máquina. Foi uma mudança e tanto na vida do Gilson. Ele lembra da dificuldade que passou quando comprou a propriedade em Unaí, Minas Gerais. Inexperiente, ele foi aprendendo aos poucos sobre a pecuária de leite. Com a ajuda da assistência técnica e gerencial do Senar, ele viu a produção crescer. Com o tempo nós tivemos aí o Senar ajudando a gente, incentivando a gente, mostrando para a gente, diminuindo o custo e aumentando a qualidade genética do gado. Algumas mudanças na propriedade foram necessárias. Uma delas foi a aquisição de uma ordenhadeira mecânica. O investimento em genética também fez a diferença, assim como a alimentação dos animais. Para preparar o solo e fazer o plantio do milho, utilizado na produção de silagem, o pecuarista precisou contratar mais profissionais, gerando emprego na região. Outra medida para garantir a nutrição das vacas foi a utilização do pastejo rotacionado. E um curral novo foi construído com os lucros da produção de leite. O filho do Gilson, que é técnico agrícola, ajuda o pai na rotina do campo. Graças a Deus fomos evoluindo, hoje nós temos nosso próprio tanque, nossa própria ordenha. Então, quando nós começamos era 20 litros, 30 litros só. Hoje nós estamos com a média aí de 150 litros, chegamos até 200 litros por dia. O produtor também aprendeu a administrar o próprio negócio. A assistência técnica e gerencial contribuiu na geração de indicadores de rentabilidade e principalmente nos controles de receitas e despesas. Uma das coisas é o custo-benefício, né? Que é uma coisa que o Senar trouxe, implementou para nós e deu grande resultado, onde que visa diminuir custo e aumentar a produção. O aumento na produção de leite trouxe prosperidade para a vida do Gilson e de toda a família. Um dos bens adquiridos foi esta casa. Para a esposa do produtor, foi um sonho realizado. Nós morávamos numa casinha bem pequenininha, aí através da produção de leite, nós conseguimos hoje construir nossa casa, não terminou não, mas graças a Deus já está em bom andamento. Semeia ajuda o marido na rotina da propriedade. Ela é formada em enfermagem, mas já pegou gosto pelos afazeres da propriedade. Eu venho aqui no curral, ajudo ele, depois eu vou para a minha horta, que é o lugar que eu mais gosto, aqui da roça. Frederico é o técnico de campo que passou as orientações e acompanhou a produção do Gilson. Para ele, um dos diferenciais da família foi confiar no trabalho da assistência técnica desde o começo. Eu acredito assim que uma grande característica da família é acreditar que as coisas podem ser possíveis, né? E como ele relatou, eles vieram para cá sem conhecer nada e eles deram abertura para a gente trabalhar. Um trabalho conjunto que teve muitos resultados positivos. Eu sou grato a Deus pela minha família porque nós somos unidos. Nós sempre estamos trabalhando juntos. Para mim é tudo. Família é tudo.